Posso subir? Eu desço. Peraí. Poxa, Romeu. Maluco? Silvinha, peraí, Silvinha. Não fiz nada, cara. Silvinha. Burra, burra. Ainda bem que você já se livrou daquele garoto. Agora a gente pode fazer feito gente grande. Você finge que você não gosta, mas eu sei que você quer. Eu sei que você gosta, vadia. Assustando a menininha, Picasso. Só porque ela é fraquinha, né?